Olá pessoal, vou ensinar como ativar o som do seu iPhone quando ele trava como. Vocês vão saber que é característico dos aparelhos Apple, seja um iPad ou um iPhone. Fazer barulho toda vez você bloqueia o dispositivo se ele foi desativado por algum motivo. E deseja ativá-lo novamente, aviso mostre como fazer. Primeiro tudo entraremos nas configurações e clicaremos nos sons. Dentro dos sons deslize para baixo e como você vê eu o tenho ativado onde diz bloqueio de som. Se você não tiver ativado você o terá, então você só teria eu tenho que dar de novo e ele seria ativado, então nada. É tudo, até mais, obrigado.